Bom, agora nós vamos ver uma funcionalidade muito interessante do SEI, que é a possibilidade de imprimir os documentos ou salvá-los em PDF. Lógico que imprimir vai ser pouco usado, né? A ideia é não usar mais papel, mas talvez você vai precisar imprimir um documento ou um processo para mandar para algum lugar que não usa o SEI, por exemplo, uma prefeitura, uma empresa. E você pode também salvar os arquivos ou o processo todo em PDF. Vamos ver primeiro aqui a opção do PDF. Clicando aqui no número do processo, nos últimos ícones aqui é o de gerar arquivo PDF do processo. Se você clicar nele, ele vai mostrar quais documentos estão disponíveis para serem incluídos no PDF. Repare que esse e-mail aqui, que não foi assinado, não é possível eu exportar dentro do meu PDF. Então eu posso marcar todos os documentos ou posso marcar só um, por exemplo, só esse contrato ou só esse memorando. Vamos mostrar aqui. Vou marcar o memorando, clico aqui em gerar. Ele vai abrir a caixinha para você salvar o arquivo. Vou salvar aqui na minha área de trabalho. E aí ele salva o arquivo com o nome SEI, o número do processo. Então aqui, ó, ele salvou aquele meu memorando com a assinatura, o código de verificação e tudo mais. Eu posso também salvar o processo inteiro. Se eu precisar mandar esse processo para alguém, eu quero guardar uma cópia dele no meu computador, por exemplo. Marco todos aqui, clico em gerar. Da mesma forma, ele vai abrir a caixinha para eu salvar. E aí ele vai salvar num mesmo arquivo todos os documentos daquele processo. Vou só mudar o nome aqui para a gente poder ver. Então ele salvou aqui várias páginas, ó, o requerimento, uma portaria, um outro documento aqui, recibo, e-mail, todos aqueles documentos que compõem o meu processo. E aí não sei se está dando para ver, mas ele sempre coloca aqui embaixo o número do documento, o nome do documento, o número dele dentro do SEI e o número do processo e qual página do processo esse documento corresponde. Então, vocês podem ver que em todos os rodapés ele tem essa informação. Aqui, quando eu salvo só um documento, ele também coloca isso, o memorando tal, o número do processo e aqui ele põe como página 1 porque eu só exportei uma página. Uma outra opção também é eu vir aqui no memorando e clicar aqui nesse ícone da impressora, imprimir web. E aí eu posso escolher uma impressora e imprimi-lo no papel ou imprimir ele em PDF também. Vamos fazer o teste aqui. Vou escolher uma impressora, a impressora não, o PDF, desculpe, e vou salvar aqui. Imprimir. Ele vai, como se fosse imprimir, mas vai salvar o PDF. Então, vamos ver aqui como ficou esse memorando que eu salvei. Ó, é o mesmo documento, mas repare que ele fez aqui um cabeçalho da impressão, né, do SEI, o endereço da página, e aí ele faz um rodapé, página 1 de 2, a data e hora, e aqui no caso ele fez uma segunda página porque esse pedaço aqui acabou caindo para outra página. Eu, pelo que eu tive já de experiência, quando você salva o documento em PDF, ele fica um pouquinho diferente a formatação de quando você imprime ele num PDF. Vamos só colocar o mesmo zoom aqui para a gente poder comparar. Ó, do lado direito está o que eu salvei como o que eu fui na opção de imprimir e salvei em PDF, e do lado esquerdo o que eu salvei direto como PDF. Nesse documento aqui ele está bem parecido, mas nos que eu fiz os testes no sistema de produção, quando você salva direto como PDF, a fonte fica um pouco maior, às vezes a letra fica muito espalhada, não fica tão legal. Então eu estou usando sempre
a opção de imprimir e ao invés da impressora eu escolho um programa que salva em PDF. Ok?